Bom dia. Então hoje nós vamos finalizar o módulo 2 e já começar o módulo 3. Né, nós passamos aqui, né, algumas aulas falando sobre o que era BI, né, eram os componentes do BI, né, o BI é feito, né, de um Data Warehouse, que é o armazém de dados, é feito, né, pela questão da análise de dados, que é o OLAP. Nós também falamos, né, dos indicadores de desempenho, falamos de como gerar inteligência para fornecer, para sustentar, para alimentar um sistema de BI. E hoje nós vamos encerrar o módulo 2, essa visão geral de BI, falando sobre a vantagem competitiva que o BI traz e falar um pouquinho da implementação, para daí nós já começarmos a falar do módulo 3. Então ainda hoje nós iremos fazer a abertura de Data Warehouse, né, como projetar e implantar Data Warehouses, certo? Então esse é o nosso objetivo da aula de hoje. Estou começando falando sobre vantagem competitiva. Então, por favor, doutora Jules, primeiro tópico. Quando você vê esse tópico, estamos falando o seguinte, que na verdade o BI hoje, ele não é mais algo opcional, ele não está sendo mais algo opcional. É como um computador. Antigamente você ter um computador na empresa era algo opcional. Quando você tinha, já era um diferencial estratégico. Cara, olha, eu tenho um computador e tal. Hoje não. Hoje toda empresa, para sobreviver, precisa ter um computador. Então, com o passar do tempo, o que está acontecendo com o BI é exatamente isso. Cada vez mais empresas, principalmente empresas de pequeno e médio porte, que antes não enxergavam, João, essa questão de BI para uso, né, dentro dos seus processos, estão começando a abrir seus olhos. Quando você chega, né, no caso, pegar aqui você pega um Centerbox, um Frangolândia da vida, esses dois mercantis, né, de médio porte, vamos dizer assim. E aí você chega, o Centerbox tem lá o cartãozinho, né, cartãozinho lá do Centerbox, você, Centerbox está me dando um cartão, Igor, para poder fazer minhas compras parceladas. Isso aqui é um mercantil que pensa no cliente. Eles não estão te dando cartão de crédito só para poder tu parcelar tuas compras em 2, 3 vezes sem juros, não. É porque a partir do cartão de crédito, eu tenho como traçar o perfil do cliente. Então eu tenho como observar, por exemplo, quais foram as compras que eles realizaram, né, que tipo de produto, quais foram os dias da semana e horários que eles foram atrás de fazer compras usando o cartão. E a partir dessas informações, eu traçar um perfil. Então hoje as empresas, tanto de pequeno e médio porte, que antes eram, vamos dizer assim, segregadas, separadas realmente desse tipo de tecnologia, hoje estão já cientes e já tem iniciativas para utilizar. Então, por isso que vocês estão, né, mais uma vez, você também que nos assiste aí no vídeo, BI é um negócio que está começando a, vamos dizer assim, a estar presente em empresas de todos os tamanhos. E é por isso que a demanda de profissionais dessa área é crescente, porque realmente você tem um aumento muito grande, né, graças a essa questão de você ter o BI para sobreviver, e não só para ter um diferencial estratégico. Ela ainda continua oferecendo, claro, um diferencial, mas mais importante do que isso é você ter, né, a sobrevivência garantida da empresa graças às informações que o BI fornece. Igor, segundo tópico. Primeiro, como a gente comentou nos primeiros dias de aula, no módulo 1, nós falamos sobre as pressões, e uma das pressões era a questão da tecnologia. Hoje, é muito fácil um concorrente pequeno estar concorrendo com grandes empresas, com conglomerados comerciais, graças às tecnologias. Hoje eu posso ter uma empresa aqui no Ceará que está competindo com uma empresa na China. Hoje eu posso ter uma empresa que nem tem escritório físico, que na verdade ela aluga o escritório, não sei se vocês já viram, aqui no Brasil está começando agora, mas nos Estados Unidos já é mais comum. Existe um conceito de, como é que eles chamam o termo? Não é shared office, eu me esqueci o nome, mas é um conceito seguinte: uma pessoa, ela cria um escritório com toda a infraestrutura básica, cozinha, atendente, internet, mesa, sala de reunião, etc. E aí ela aluga para pessoas aquele espaço. Oi? Não entendi. É alguma coisa assim, exatamente. Ou seja, como é que funciona? Eu sou um profissional liberal, tenho o meu site, tenho o meu e-mail, tenho meus contatos e tal, mas eu não tenho um espaço físico. Então eu alugo, por exemplo, mas eu preciso me reunir com um cliente. Então eu alugo, por exemplo, 2 horas nesse escritório, nesse office, né? E aí a pessoa vai, o cliente vai lá e você se reúne e tal. Ou então você paga uma mensalidade mesmo, ou você paga por semana, tem várias formas de cobrança. Mas é legal isso, por quê? Porque eu posso então ter, por alguns instantes, somente de acordo com a minha necessidade, um escritório físico, porque eu não vou receber um cliente na minha casa, por exemplo, né? É melhor realmente na sala de reunião, né? No local realmente próprio para isso. E aí isso está crescendo, lá em São Paulo já tem já locais que você aluga, não me lembro realmente o nome, alguma coisa realmente com work, alguma coisa, acho que é co-work, alguma coisa realmente do gênero. Aí, veio, sabia? Eu disse que ia vir? Eu disse, né? O João estava contando aqui pra gente. Tá, então voltando, então esses locais hoje, cada vez mais crescentes, né, no mercado nacional, eles têm a possibilidade, o objetivo de quê? De fornecer ao seu cliente, seria a empresa, né, a microempresa, o profissional liberal, um espaço para ele trabalhar. Então ele não precisa, a pessoa não se preocupa com internet, não se preocupa com limpeza, não se preocupa com nada disso. Tudo isso é fornecido dentro do aluguel que ela paga. E isso faz com que, então, pessoas, startups, por exemplo, elas tenham a possibilidade de começar e concorrer de igual para igual com grandes empresas, sem a necessidade de você ter um espaço físico. Então, hoje, um dos grandes motivos do BI ser realmente utilizado, né, cada vez mais por outros nichos que não grandes empresas, um deles é exatamente como o Igor leu, que é a questão das barreiras serem reduzidas, graças à tecnologia da informação. Hoje eu posso ter um servidor com uma qualidade impressionante de e-mail, como por exemplo o Exchange, né, que é um servidor de e-mail parrudo, pagando uma assinatura de R$19,90 por mês, que é o Office 365. Eu posso ter o Word, Excel e PowerPoint na minha máquina, pagando R$19,95 por mês. Ou é R$29,99, alguma coisa assim, um valor pífio, frente a você comprar o software realmente, né, que você pagaria no mínimo R$300. Então, é muito, muito importante você entender isso, que o BI hoje, né, você tem opções voltadas para pequenas e médias empresas que permitem, então, ela competir de igual para igual com grandes, exatamente porque essas barreiras estão sendo quebradas. E um exemplo disso é graças à tecnologia. Tá, Douglas, segundo subtópico, a globalização... Tá, então, hoje, como eu disse, eu posso ter um esquema no qual uma empresa de desenvolvimento de software pode concorrer de igual para igual com uma Totvs da vida, que é gigante, ou então com uma Microsoft, com uma Oracle, nada impede. Tudo, na verdade, hoje a ideia é exatamente que a globalização, a internet, entre outros fatores tecnológicos, eles estão reduzindo as barreiras de tal forma que o que vai valer mais é o talento da pessoa. Cada vez mais o que sobressai é exatamente o talento dela, é o brilhantismo que ela tem. E não se ela está num local altamente equipado, com uma equipe gigante, nada disso. Tá? Julie. Eu acho que o maior exemplo disso, embora, né, não seja diretamente ligado a uma venda de solução de BI, mas você pode fazer uma analogia com o conceito, né, que você tem do eBay. Você parar para pensar, o eBay hoje é o mundo todo. Você pode realmente, com você do Brasil, comprar um produto de Hong Kong ou da China, né? O DeXtreme também é outro exemplo. Então hoje, com realmente essa questão da globalização, você pode oferecer seus produtos e serviços para o mundo todo. Basta você ter o conhecimento necessário para tal. Se você tiver conhecimento em idiomas, por exemplo, você pode estar criando sites em inglês, em japonês, em espanhol, sei lá, idioma, e oferecer seu serviço. E ele oferecer com valor diferenciado, questão do câmbio, né? Por exemplo, o câmbio dólar está altíssimo. Então, para quem exporta, é maravilhoso. Então você pode estar exportando seus produtos, seu serviço, você pode vender um site com um valor considerado aqui alto, mas que lá fora é barato. O cliente vai pagar, o cliente sai satisfeito e você não recebe rios de dinheiro, graças a essa questão da diferença cambial. Último, Júlio, terminar as empresas... Da mesma forma que eu posso oferecer um serviço para o meu cliente, o meu fornecedor também pode oferecer um serviço para mim, melhor, mais barato, mais diferenciado e do mundo todo. Então, isso faz com que o BI torne-se realmente uma obrigação nas empresas, porque eu tenho isso tudo facilitado. Se eu tenho tudo isso facilitado, eu tenho informação, né, mais acessível. E se eu tenho informação mais acessível, eu consigo extrair mais inteligência. Então, falando aqui sobre inteligência competitiva, para encerrar esse módulo, por favor, Douglas. Questão da prova, né, era uma das respostas, né, que você poderia dar. Nós comentamos aqui que você tem várias formas éticas legais de conseguir informações. Uma delas é exatamente através da obtenção da, né, inteligência corporativa, que é exatamente a partir de fontes que a gente discutiu, né, era até a questão da prova lá, rede social, clientes, parceiros, né, etc, etc, etc. Tá? Então você obtém as informações a partir de reunião de materiais, né, materiais aqui não só físicos, né, mas de sites, notícias, de como, né, estão os projetos e atividades em progresso, e pode também estar em fontes das mais incomuns. Não necessariamente vai estar no site da empresa. Você pode acabar cascaviando, encontrar num usuário, num ex-funcionário, né, o cara chegou e tem ex-funcionário que quando sai da empresa está tão, né, pé da vida, que joga, né, no ventilador tudo, né? Então o cara chega e fala, ah, empresa e tal, fazendo isso, eu não gosto. Um exemplo, embora guardado as devidas proporções, mas seria o que aquele Edward Snowden, né, fez com a questão dos dados sigilosos, né? Ele chegou e chutou o balde e disse, ó, todo mundo é espionado, que em teoria não podia fazer isso porque são informações estratégicas da empresa. Você, ah, professor, mas o cara estava fazendo, o cara disse que os Estados Unidos estava me vigiando. O problema é que, querendo ou não, ele estava trabalhando numa empresa que tinha lá um código de conduta, ele não entrou, não foi contratado, não sabia o que ia fazer. Então ele assumiu o compromisso, ele não pode simplesmente chegar e chutar. Agora, se não tivesse sentindo a vontade, que saísse da empresa e ficasse cuidando da vida dele, calado, mas não chutar do jeito que foi. Tá? Isso é antiético. A gente sabe, né, abrindo parênteses rapidamente para a questão ética, a gente não forma aqui só um profissional de BI, a gente forma um profissional de tecnologia da informação. Você também que está assistindo a gente, né, a gente não só passa assunto, a gente também, né, participa da formação ética profissional de vocês que nos assistem. Então, ainda que você não concorde com os rumos da empresa, você tem escolha. Você pode realmente sair, como até estava comentando antes, né, de começar a aula, aquela história lá da outra instituição que eu estava, que eu não concordei com os caminhos que ela estava indo, e daí eu pedi para sair. Ah, professor, mas você vai perder dinheiro. Vou, mas é o preço que você paga pela sua questão ética. Garanto que eu não me arrependo de nenhuma decisão que eu tomei nesse ponto. Posso ter saído no momento, às vezes fica apertado, né? Você fica sem dinheiro ou com pouco dinheiro, mas depois você consegue outro emprego. E o mais importante, o seu nome continua forte no mercado. Não haja contra os seus preceitos, com os seus princípios, não vale a pena. Se você está numa empresa e você percebe que o que você vai fazer é contra o que você, seus princípios, sua ética, sua moral, não faça. Não faça, porque senão você vai se arrepender amargamente. Porque a empresa, aquilo ali depois passa, a empresa pode até fechar, mas você vai ficar com esse peso o resto da vida. Não é legal, tá? Não vale a pena. Antes você sair, vá atrás de outro emprego. E claro, quando sair, não sai chutando balde, seja profissional. Agradece, explica o motivo, né, para a pessoa e tal, não estou saindo porque eu não concordo e tal, mas obrigado pela oportunidade, até pronto. E bola para frente, porque o mundo dá muitas voltas. E aí você pode acabar se esbarrando de novo com essa pessoa, só que noutra posição. E aí eu garanto, se você tiver feito um comportamento ético, né, sempre agir de forma profissional ao longo do tempo, eu garanto que quando você chegar nesse segundo encontro, nessa reviravolta, você vai estar numa situação muito melhor do que você estava naquela ocasião, tá? Como já aconteceu comigo. Eu já tive vários momentos no qual, né, o mundo deu muitas voltas, e quando eu olhava assim, olha, rapaz, que coisa, né? Entendeu? Então acontece, tá? O mercado, e principalmente a TI, o mercado desse tamanhozinho, é o mercado, ó, não diria, né, chicaniza, o mercado, ó, desse tamanhozinho, então todo mundo se conhece, tá? Então não adianta você achar que tá dando uma de, né, fantástica e tal, que Tá? Haja conforme seus princípios. É o melhor que você faz. Tá bom? É, por favor, Igor, segundo tópico. Estas... E aí você tem dois tipos de planejamento, dois exemplos de planejamento estratégico que a sua empresa pode focar. Quando a gente fala planejamento estratégico, é realmente decidir o rumo, decidir o futuro. Beleza, a informação é essa. A partir de agora, o que é que eu vou fazer? E aí entra aquela história de tomar de decisão. Só que quando nós estudamos tomar de decisão no módulo 1, nós só falamos de tomar de decisão a nível geral. Nós não focamos na questão estratégica. Nós vamos falar na questão estratégica quando nós falarmos de indicadores de desempenho de negócio. Mas já antecipamos. A empresa, ela decide, Douglas, qual é o caminho que ela vai trilhar a partir daquelas informações. Ela pode, por exemplo, se propor a ser um líder de baixo custo. O que é um líder de baixo custo? É você focar num serviço barato, mas bom. A pessoa sabe que não é o melhor, mas sabe que dentro daquele universo atende e é de boa qualidade. Exemplo, hotelaria. Você tem hotéis que se propõe a ser líder de baixo custo, como o IBIS. O hotel IBIS não é um hotel carérrimo, não é um 5 estrelas. E sempre os IBIS são, quase todos são 3 estrelas. Mas se você olhar, é um bom custo-benefício. O valor não é alto, como 5 estrelas, mas tem uma qualidade boa. O quarto é confortável, o ar-condicionado é bom, TVzinha legal, o atendimento à limpeza do ambiente, a comida. Então ela se propõe a ser um líder dentro daquele nicho, né, de 3 estrelas, ela se propõe a ser o melhor. Ela não quer ser 5 estrelas, porque o nicho dela é outro. Mas dentro daquele nicho, embora ela não seja a líder geral, mas ela é a líder dentro daquele domínio, né, de mercado. Então essa é a ideia do líder de baixo custo. Infelizmente, aí claro, algumas áreas isso não seria legal, como por exemplo a educação. E aí a educação, até deixei de estar, porque realmente é lamentável que hoje você tenha... empresas que elas se propõem a fazer cursos superiores de forma bem barata, mas com a qualidade lá embaixo. Isso não pode, porque a educação é um negócio caro e negócio que decide o futuro da pessoa, como a gente já comentou aqui várias vezes em sala. Então, nesse caso, ainda que você queira ser um líder de baixo custo, mas em educação existe um mínimo de qualidade, existe um nível mínimo que tem que ser atendido, coisa que infelizmente a gente sabe que tem várias aí no mercado que não são, que realmente acabam utilizando o aluno como mercadoria, e aí acaba jogando o aluno só dentro de uma sala, com 100, 200 alunos, e no final o cara recebe o diploma, mas o cara não aprendeu praticamente, o cara pagou pelo diploma, não faz sentido. Tem muitas faculdades, não só aqui no Ceará, mas provavelmente você que está nos assistindo no Brasil todo, na sua região, infelizmente, tem muitas universidades, muitas faculdades que acabam vendo a educação como um negócio, querem lucro a curto prazo. A educação dá dinheiro? Dá. Muito dinheiro, muito, mas a longo prazo. E sempre trabalhando com nível mínimo de qualidade. Nível mínimo de qualidade é você oferecer, por exemplo, laboratórios de computadores com máquinas de configuração boa. Não precisa ser i7, mas os i3, os i5 já é suficiente. Eu não posso colocar Celeron, por exemplo, no laboratório. Aí não tem condição. Tá? É inadmissível. Ou então, por exemplo, você ter uma sala de aula com um ventilador. Não tem condição. Hoje, qualquer faculdade, mínimo de qualidade, você tem um ar-condicionado, carteirazinhas confortáveis e tal, né? Então, você tem um mínimo de qualidade. Então, exatamente essa é a proposta do líder de baixo custo. É naquele nicho, ser o melhor. Naquela área, naquele público-alvo dela, ser o melhor. Ou seja, ela não vai ter gastos elevados, mas também o custo dela não vai ser elevado, mas ela consegue oferecer uma qualidade show de bola para os seus clientes. É possível, em toda área de negócio é preciso ser um líder de baixo custo. Para isso exige muito o quê? Comprometimento, com qualidade. A palavra-chave é qualidade. Aí, puxando para a gerente de projeto, vocês devem lembrar, né, do tripé, né, exatamente aquela história do tempo, custo e escopo, né? E aí no meio, né, alguns autores propõem que no meio você tem uma bolinha, né, no meio desse triângulo, né, que é exatamente a qualidade. Exatamente porque o equilíbrio dos três num projeto permite você manter a qualidade daquele projeto. Então a ideia é a mesma. Embora seja processo, né, na verdade não só projetos, mas a empresa também tenha processos, mas é possível você ter qualidade nos processos. O exemplo está aqui, querendo ou não, você olha e você vê que nós temos um nívelzinho de qualidade aceitável nos slides, a qualidade do vídeo. Né? Hoje você está, por exemplo, está nos assistindo, na qualidade do áudio digital, a gente grava, edita. Então, embora seja só eu, seja um negócio totalmente voluntário, né, de iniciativa minha própria, só eu realmente sou responsável, não tenho nenhuma equipe por trás, mas querendo ou não, tem um nível de qualidade aceitável. Né, assim, para dentro do que se propõe, dentro das limitações que é só uma pessoa. Então, os créditos, né, quando vão passando o filme, né, termina o filme, os créditos, né? Então, diretor, Herleson Pontes. Roteirista, Herleson Pontes. Editor, Herleson Pontes. Computação gráfica, Herleson Pontes. Então, tudo, né, mas a gente oferece um nível mínimo de qualidade, porque é o que a gente acredita, dá para oferecer dentro das limitações, qualquer que seja a área que você estiver atuando, dá para ter qualidade, tá bom? Outro tipo de planejamento estratégico que a empresa pode ter já é nicho de mercado. É ela se propor a atacar um público específico. E aí vem a resposta para aquela pergunta que você faz, por exemplo, Douglas. Né, Douglas, com certeza, é um homem, né, sério, então um homem, né, que deve ter uma cônjuge, não uma senhora, né? Não, que isso, rapaz, você está solteiro? Né? Então, por favor, no vídeo, depois eu vou apresentar Douglas, tá? Para quem tiver interesse, certo? O Douglas é um homem sério, um homem, né? Homem para casar. Então, você que está atrás de casar, é um homem bom, já ganha muito dinheiro, né? Já, daqui quando ele terminar o curso aqui, ele já vai abrir uma empresa. Então, ó, fica gravado o nome Douglas. Ó, se eu ouvir uma empresa grande, quem é o presidente da empresa? Douglas. Aí você, ah, o Douglas é o aluno do Herleson. Tá? Então, você já sabe. Mas vamos supor que Douglas, né, estivesse passeando com uma possível cônjuge, né? Exatamente. Então, foi avaliar a situação, fazer um BI na mulher para saber se ela é ou não estrategicamente, né, para a sua vida. E aí você passeia pelos shoppings, né, aqui Iguatemi ou Rio Mar, e você vê aquelas lojas que você fica perguntando assim, você conversa com a sua mulher assim, eu não sei como é que alguém entra numa loja dessa e compra um determinado produto. Né, você chega, passa, por exemplo, principalmente lojas femininas, né? Você vê uns vestidos assim, você olha, R$600, R$1.000, R$2.000. Aí você fica olhando assim, como é que alguém consegue entrar numa loja dessa e comprar um vestido, por exemplo, de R$2.000? E o pior, compra. Mas por quê? Porque aquela loja não é para plebe como nós. É para pessoas, né, de estilo Douglas, elegante. Entendeu? Então, por exemplo, você vai numa Tommy Hilfiger, né, ou então o Lacoste, Jacarezinho lá, ou então no caso das mulheres, né, sei lá, das Lu, Amarelô, Couro Fino, sei lá, tem essa loja toda aí. Elas não são loja para meros mortais, né, como professorzinho, né, de universidade, entrar e comprar alguma coisa. Agora, para pessoas assim, né, como Douglas, né, um cara elegante, né, o cara realmente, né, classe A, elite branca, né, é um cara realmente, é uma loja para aquele nicho. Mas é importante entender exatamente isso. Às vezes você vê o tamanho dessas lojas, o nível ou seja, a forma com que os produtos são distribuídos, e você fica meio assim, entendeu? Você fica, poxa, como é que alguém entra numa loja daquela e consegue comprar um produto? Mas aí quando você vai avaliar, é porque ela tem um nicho específico, ela não quer atender a gente. Ela quer atender aquele cliente realmente que chega nessa loja e gasta brincando R$10.000. Embora pareça um absurdo, mas tem pessoas assim. Então, essa loja serve para atender aquele nicho. Então, de acordo com o nicho, eu posso fazer um planejamento estratégico. Por exemplo, eu chego a anunciar, né, num determinado meio de comunicação é muito caro, mas poxa, dependendo do teu nicho, pode ser que, embora, por exemplo, eu vou anunciar num canal de TV a cabo. Você diz, professor, mas é caro. E nem todo mundo vai assistir, porque não é TV aberta, mas talvez para o meu nicho de mercado seja mais interessante eu anunciar. Realmente porque vai atingir pessoas mais do perfil da minha empresa do que atingir ao público em geral. TV aberta geralmente é broadcast, ou seja, é público realmente grande. Por exemplo, você vê que basicamente as propagandas de televisão se resumem a algumas áreas: automóveis, cerveja e móveis. pode parar para pensar. Raramente você tem uma propaganda que saia desses moldes. Mas por quê? Porque todo mundo precisa de carro, ou moto, algum meio de transporte. Todo mundo, querendo ou não, infelizmente, do Brasil, o pessoal bebe pra caramba. A verdade é essa. É uma pena, mas é a verdade. E as pessoas precisam de imóveis para casa. Se você parar para pensar, é só essas três que resumo praticamente. Você liga a TV, você está lá, é basicamente isso. É propaganda da Casa Bahia, da Insinuante, da Skol, Skin, Volkswagen, Nissan. Oi? É, e mercantil. Uma vez ou outra também aparece mercantil. Verdade, verdade. Quarto também mercantil, que é todo possível comer. Né? Então, geralmente TV aberta são onde o nicho, na verdade, é bem amplo. Mas eu posso ter nichos específicos, e aí eu anunciar, embora caro, mas só no nicho específico, porque o retorno será mais garantido. Para encerrar, um exemplo de nicho local. Nós temos aqui um grande encontro, né, que eu particularmente, embora tenha ido poucas vezes por questão do tempo, mas eu gosto muito. Nós tem um grande encontro, né, que acontece anualmente, que é o SANA. Né, então, encontro para quem gosta de anime e tal, eu gosto muito de anime. E o SANA começou no centro de convenções, algo pequeno, e hoje é um evento gigantesco. Né, mas você não vê comercial do SANA que não seja na TV União. Basicamente, a divulgação quando tem o SANA, né, na TV União, canal 17. Você chega, poxa, professor, mas por quê, né? Por que não mostra? Porque o público-alvo, em boa parte, do SANA assiste TV União. A verdade é essa. Assiste aqueles videoclipes, aquele Uplay, assiste, né, esse tipo de programa que tem lá. Né, porque a TV União se propõe a ser uma espécie de MTV. Né, então, então o público-alvo é lá, então vale a pena se anunciar lá. Porque atinge o público-alvo mesmo em questão. O evento hoje é gigantesco. Pega o hall principal aqui do centro de eventos, sei lá. Nem a Bienal consegue isso. A Bienal do livro, ela é feita sempre no pavilhão atrás, né? Porque é o pavilhão mais barato. O SANA, a última vez agora, foi em janeiro desse ano, foi em fevereiro, foi aqui do centro de eventos, na frente, no pavilhão principal, esse gigantesco evento, né? Para milhões, para milhares de pessoas, realmente quase milhões. E aí você não vê divulgação que não seja onde? Na internet ou na TV União. Mas por quê? Porque atinge o nicho de mercado específico dela. Tá? Exatamente esse. Tá, ok? Alguma pergunta? Nenhuma? Por favor, Júlio, termine. As vantagens? Para encerrar esse slide, aí nós falamos da implementação de BI, e assim encerrar o módulo 2. Eu já comentei aqui uma vez, mas gostaria de reforçar como eu acho que a área educacional em geral, colégios, faculdades, universidades, ainda são, vamos dizer assim, crianças no uso de BI. Eu acho que ainda falta muito investimento, falta muito estudo em como eu entender as necessidades do meu aluno, entender o perfil do meu aluno e daí prover soluções que sejam adequadas às necessidades dele. Quando nós começamos o projeto do vídeo, e até é importante deixar registrado também, para quem sabe daqui a alguns anos, até eu mesmo posso estar assistindo e ver o quanto evoluiu, esses vídeos que a gente faz, essa gravação que você nos assiste, é só o começo de um projeto bem maior. Porque eu acho que a tecnologia em geral, não só BI, mas a tecnologia em geral é pouco usada ainda na academia, é pouco usada em sala. Eu vejo muitas áreas se beneficiando da tecnologia, como medicina, até direito, né? Você já tem muita tecnologia, engenharias, e você não vê isso na área educacional. Eu acho que a educação tem que passar por uma revolução que ainda a gente está engatinhando ainda. E aí eu tenho realmente vários projetos que estão, vamos dizer assim, stand-by, só esperando ter mão, realmente braços para poder me ajudar, mas que realmente mudaria um pouco o conceito do que a gente faz aqui. Até eu estava comentando antes da aula que a gente utiliza, né, já um desses conceitos que a gente utiliza já pelo segundo semestre, e realmente vai se tornar um padrão meu em algumas disciplinas, é o uso de metodologia Flipped learning, né, Flipped classroom, que a gente chama, que é a pessoa ela estuda o fundamento em casa e quando ela vem para a sala é só estudo de casa, só debate de cenários, de problemas problemas para serem resolvidos. Então, a gente já usa isso há 2 semestres, segundo semestre, por sinal, primeiro semestre não foi do jeito que eu queria, já nesse semestre já está sendo bacana, eu acredito, se Deus quiser, daqui a mais um ano, a gente vai estar usando isso bem mais broad, realmente, bem mais abrangente, usando vídeos, usando áudios, usando WhatsApp, como a gente vai começar daqui a algum tempo, então, usando realmente todos esses recursos tecnológicos para fins de aprendizado. Eu acho que falta muito ainda essa questão de unir tecnologia com educação. E envolve também os de BI. Eu queria muito ter um perfil dos meus alunos. Por exemplo, vamos supor, sei lá, o Douglas tirou nota baixa na prova. Mas por que ele tirou nota baixa? Vai estabelecer o perfil. Que tipo de questão ele mais errou? Qual foi o assunto que ele mais sentiu dificuldade? Será que esse assunto que ele sentiu dificuldade é compartilhar com outras pessoas? Será que várias pessoas erraram? Então, consequentemente, aquele assunto deveria ser melhor trabalhado? Eu, infelizmente, não tenho essa visão hoje. Eu queria ter. Eu acho que seria importante eu ter esse tipo, por exemplo, de detalhamento de como cada aluno foi de acordo com a questão, com o assunto cobrado na questão, para daí você ter como estabelecer um elo. Pô, será que, poxa, essa aula aqui eu gastei 20 minutos nesse slide e os alunos responderam legal. Nesse outro aqui eu só gastei 5 e eles não entenderam, então será que tem a ver com o tempo de apresentação ou não? Então eu não tenho essa resposta ainda, mas eu queria, a ideia talvez, quem sabe daqui a 3, 4 anos com essas pesquisas que eu desenvolvo, quem sabe eu chegar, pelo menos numa luz no fim do túnel em relação a isso. Você ia falar, Douglas? É mesmo, né? Aí. Só porque estabeleceu o perfil. Só porque estabeleceu o perfil. Eu não vou entrar muito no mérito, até porque senão a gente levaria a aula toda. Mas eu acho, como eu estou dizendo, nenhuma. Eu digo aqui, nem a Facete, nem as outras que eu leciono, nem aqui no estado do Ceará, nem no Brasil mesmo. As grandes USP, Unicamp, nenhuma viu ainda o poder disso. Eu acho isso ruim, ainda que seja pública. Querendo ou não, rapaz, é público, não ganha dinheiro, mas, poxa, você querendo ou não, hoje você está disputando aluno. E a ideia não é você ter só aluno, é você ter os melhores alunos, pelo menos. Eu penso assim, eu penso que a instituição, ela tem que ser atrativa o suficiente para trazer os melhores. Porque aí ela mantém o nível, e manter o nível chama mais melhores, então é um ciclo. Se eu chamo os melhores, formo os melhores, aí os melhores vão para o mercado, faz a propaganda, aí continua estimulando aos melhores e aí fica, num ciclo vicioso. Eu acho, como eu estava dizendo, que nenhuma instituição hoje ainda viu o poder disso. Ou então, se viu, não tem ainda um projeto forte que deveria ser trabalhado, realmente até com o perfil do aluno que está fazendo vestibular. Geralmente, na hora que o cara vai fazer o vestibular, olha, qual é o perfil desse aluno? De onde ele está vindo? Quais são os assuntos que ele... Por exemplo, o aluno da escola A, B e C, que faz o meu vestibular, da escola A, eles vão muito bem em matemática, da escola B, eles vão muito bem em português. Por quê? Aí vai tentar fazer estabelecer um... Será, por exemplo, que algumas instituições, embora não baseadas em BI, mas elas tentam fazer por questão de senso comum. Mas hoje já tem instituições que, quando o aluno entra no primeiro semestre, antes de começar as aulas, 2 semanas antes, eles têm um intensivão de pré-física, pré-cálculo e pré-algoritmo. É uma tentativa o quê? De nivelar o aluno, que porventura tem dificuldade, antes de começar essas cadeiras que são as que mais reprovam nos primeiros semestres nas engenharias. Então já tem instituições já que fazem isso, tem um intensivo de férias, vamos dizer assim, que tenta nivelar o aluno. Poxa, mas, beleza, isso, como eu estou dizendo, isso foi senso comum, não precisava de um BI para entender isso. Mas, por exemplo, quais são os assuntos que estão sendo abordados nesses preparatórios? Será que os assuntos que estão abordados são assuntos que realmente o aluno tem dificuldade? Onde está a dificuldade no aluno de cálculo? Onde está a dificuldade no aluno de lógica? Onde está a dificuldade no aluno de física? Eu não sei. Talvez um sistema desse me dê essa resposta. E eu acho que falta isso em educação. Eu acho que falta. Eu queria muito fazer, mas não tenho tempo. Mas eu acho que deveria ter uma equipe de profissionais, toda instituição de educação, que ficasse responsável por isso. professores, coordenadores, funcionários, gestores administrativos, chegar para eles e dizer o seguinte, para essa equipe de BI, chegar e dizer, ó, eu queria que você me respondesse essa pergunta. Aí a equipe fazia, montava o Data Warehouse, montava o cubo, e aí você começava a puxar, ver os dados, aí você, ah, rapaz, ó, esse aluno aqui, esse tipo de aluno, vamos fazer essa iniciativa, um negócio mais personalizado. Eu acho que falta mais é isso também. Usar o BI para você personalizar a experiência. Né? Então, eu conhecer cada um, eu já faço um BI de forma pessoal. Quando eu conheço cada um de vocês, quando eu conheço o que cada um é, quais são as necessidades, o nome de cada um, o que cada um fala, eu já tento exatamente fazer isso. Tentar estabelecer um elo de comunicação. Mas isso é só a minha parte. Tem a parte da coordenação, tem a parte da direção acadêmica, tem a parte de outras partes que era bom conhecer vocês também. Saber por que algumas cadeiras os alunos vão tão bem, outros vão tão mal. Será que é porque o professor é legal somente? Será que o nível da prova está boa, está fácil demais? Eu não sei. Talvez isso aqui pudesse responder. Tá? E aí isso é importante, porque é inteligência competitiva. Se eu fizer pode ter certeza, a primeira instituição educacional que colocar realmente isso aqui para funcionar, em 2, 3 anos ela se torna líder de mercado. Porque ela vai conseguir revolucionar o mercado de educação. Com certeza, sem sombra de dúvida. E o melhor de tudo, cobrando barato. Porque se eu tenho tecnologia e uso a meu favor, eu consigo economizar. Eu consigo tornar eficiente o que era só eficaz. Pode ter certeza disso. É o pulo do gato. É por isso que a área que, se você ainda está em dúvida, professor, não sei para onde é que eu vou, depois do curso e tal. Essa é uma área. Você pode ir sem medo. Você nem fica aqui no Ceará, você vai para o Brasil. Ou até para fora do Brasil. Tá? Pode ter certeza disso. Tá bom? Alguma dúvida, alguma pergunta? Nenhuma? Então vamos agora encerrar o módulo 2, já chega de módulo 2, estou cansado de módulo 2, vamos falar de implementação. Então não falar ainda da implementação em si, das etapas, mas só ter uma visão geral, porque enfim, como o BI é feito, João, por várias partes, cada parte dessa vai ter sua implementação. Nós comentamos, por exemplo, que o BI tem o Data Warehouse, né, o armazém de dados, então vai ter uma forma de implementar, que nós vamos já ver no próximo módulo. Aí nós também temos a parte de análise de dados, né, que é o cubo, o OLAP, também tem sua forma de implementação, que são distintas, uma coisa não tem nada a ver com a outra, embora você misture todos, junte todas num único ambiente, mas querendo ou não, cada parte tem sua implementação, sua própria implementação, suas próprias regras, seus próprios modelos, padrões de projeto e assim por diante, tá bom? Mas aqui a gente vai ter só uma visão rápida, geral, para pelo menos eu fazer a abertura do que é Data Warehouse do módulo 3. Então, por favor, excelentíssimo senhor Douglas, por favor, primeiro topo. São muitos usuários. Eu vou ter usuários de TI, usuários avançados. Usuários avançados são aqueles usuários que não são de tecnologia, mas que têm bom conhecimento, bom domínio de tecnologia. Vocês conhecem, você já deve ter visto uma pessoa que é de administração, que é de direito, que é de qualquer outra área, que não é tecnologia, mas o cara, por exemplo, manja de Excel fantástico. O cara faz coisas com macros lá no Excel que nem você sabe fazer. Então você tem sempre um cara ou outro que tem um feeling realmente diferente, você sabe disso. Né? Você tem os executivos, você tem os gerentes funcionais, são aqueles gerentes realmente voltados, né, para setores, os clientes, né, ocasionais, aqueles que acessam esporadicamente, uma vez ou outra na vida, parceiros e os clientes mesmo que podem estar com você. Então, eu coloquei aqui uma tabelinha onde nós temos, né, aqui só um resumo de cada tipo, né, de usuário em relação ao número, à ferramenta e ao valor estratégico. Só para você ter uma noção de como cada tipo de usuário ele pode ser ou não importante para o seu sistema de BI. Então, por exemplo, quando você fala de equipe de TI, número de usuários, são poucos. A equipe de TI geralmente é pequena dentro do projeto de BI. Né? O que é que eles fazem? Aí tem, ó, desenvolvimento, administração de metadados, né, segurança, gerenciamento, etc. E o valor estratégico é baixo. Você, vixe, professor, não, peraí, que história é essa? Quando a gente fala que valor estratégico, não é que o cara não seja importante, mas é para a estratégia da empresa, até porque estamos falando de uma área que não é exatamente da TI. BI, como eu disse, é uma interseção entre as duas. Então, eu tenho um cara de BI e ela olhando o restante da equipe de TI, realmente não é algo tão decisivo, até porque BI, no caso da TI, é mais ferramenta. O pulo do gato está na tomada de decisão, né, que você oferece, na quantidade de informação que você vai dar de suporte. Usuários avançados já são dezenas, você tem as consultas, relatórios, mineração de dados, o valor estratégico dele é alto. Executivos, né, dashboards, indicadores de desempenho muito altos. Gerentes funcionais, aí já é médio, o pessoal de setor, né, como a gente tinha comentado. Né. Ocasionais é baixo e parceiros e clientes também, né, o valor estratégico, né, é alto. E aí, para encerrar, deixa eu ver o módulo, é isso? É, quase isso. Falta só dois slides. Então, por favor, Igor, primeiro tópico, sobre planejamento de uma solução de BI. Como qualquer projeto, né? Qualquer projeto tem que estar alinhado com os objetivos da empresa. Então, não deve ser considerado projeto exclusivo do Departamento de Sistema de Informação. Esse é o maior erro que vocês podem fazer quando atuarem na área de BI. É você achar que é como desenvolver um site, ou como implementar um servidor, ou como criar um banco de dados. Não, isso aqui é só da TI, isso aqui é nosso. Negativa, a última coisa que vai ser é da TI. Tá? Na verdade, é um projeto totalmente compartilhado, totalmente interdisciplinar. Você tem que fazer que o projeto seja abraçado, seja comprado pela empresa inteira. Senão, não vai dar certo. Você vai ter problemas. Tá? E mudar a maneira de como a empresa construi suas operações de negócio. Então, a ideia exatamente em termos de BI é fornecer formas para que você realmente, para que a empresa ela realize suas operações de uma forma mais eficiente. Por favor, Julie, o planejamento. Se você parar para pensar, você vai planejar essas 4 grandes áreas. Quando você faz uma solução de BI, você vai planejar como é que vai ficar o negócio depois da solução de BI. Qual o impacto estratégico que vai ter? Quais são os processos que vão mudar? Quais são as pessoas envolvidas? Então, negócio. Organização. Como é que vai ficar a organização em relação à distribuição de responsabilidades dentro da empresa? Será que vai ter uma mudança no sentido de a pessoa que era responsável só por isso, agora vai ter mais responsabilidades? Outra que estava com muita responsabilidade vai ter menos responsabilidades. Então, essa questão organizacional. Funcionalidade. O que, que vai ter de novo? Quais são as novas possibilidades, os novos horizontes que eu vou ter agora com essa solução implementada? E a infraestrutura, que onde seria a TI propriamente dita, né? O que é que vou ter de novo de rede, de sistema, de aplicativo móvel, etc. Tá bom? A criação, né, pode, você, dependendo do tamanho da empresa, você pode criar um BICS, né, que seria um centro de competência de Business Intelligence. É como se fosse exatamente um escritório de projetos, só voltado na área de BI. Tem empresa, quando é grande, claro, o suficiente, que tem isso aqui. Aqui eu não estou falando de nenhuma empresa a nível estadual. Estou falando só de empresa a nível nacional. Itaú, Caixa, Bradesco, Oi, Vivo, essas coisas. Aí elas têm esse tipo de escritório próprio voltado, só para criar novos sistemas que permitam a melhorar ainda mais o negócio. Tá bom? E para encerrar, deixa eu ver se é isso mesmo. É isso mesmo. E para encerrar, outras considerações importantes quando vocês estiverem planejando uma solução de BI. Doutor Igor, por favor, primeiro. BI. Você tem 2 grandes tipos. Já comentei sobre demanda, já uma vez, que é quando você, de acordo com a demanda, você vai adaptando, né, seu estoque, o seu prestação de serviço. Por exemplo, um exemplo legal sobre demanda que eu posso estar dando aqui para vocês é o uso da computação em nuvem. Computação em nuvem, ela hoje, ela já está atingindo um estágio maduro. Não é a bala de prata, né? Porque assim, toda a tecnologia, a gente comenta que quando ela nasce, ela começa o pessoal a falar, fica um negócio super falado, aí fica a questão da onda. Aí depois o uso começa a cair e estabiliza. Porque o que acontece? Quando a tecnologia é nova, todo mundo quer usar, todo mundo quer ver como é, quer testar e tal. Será que isso vai funcionar? Só que toda a tecnologia tem um nicho de mercado específico. E aí, né, quando você tem o sob demanda, no caso da computação em nuvem, o que é que eu posso... Como é um exemplo de sob demanda com computação em nuvem? Eu tenho uma empresa, por exemplo, uma loja de brinquedos. E aí eu pergunto para vocês, pensando na sazonalidade, Ou seja, né, no período, dentro de um ano, qual é a época que a loja de brinquedos mais vende? Outubro, né? Outubro, novembro, dezembro, né? Porque emenda Natal também, concordo? Não é isso? Então, e aí imagina que eu tenho nessa empresa, eu tenho um site. Essa empresa tem um site que comercializa, Douglas, os brinquedos, vende, né, online os brinquedos. Então você concorda comigo que a movimentação, né, os acessos, o processamento vai começar em setembro, outubro, fica alto até dezembro? Mas, poxa, então você concorda comigo que eu preciso ter uma infraestrutura que aguente esse aumento de demanda. Então, uma solução é adquirir, né, um novo servidor, por exemplo, ou melhorar o servidor que eu tenho. Só que melhorar o servidor que eu tenho, eu estaria resolvendo o problema durante 4 meses. Porque depois vai ficar o quê? Obsoleto. Ou obsoleto não, vai ficar subutilizado. Porque você vai ter comprado um servidor para aguentar uma demanda, mas durante 8 meses do ano, a demanda é desse tamanho. Estão entendendo? Então, eu posso usar a nuvem, alugar esse processamento a mais durante esse período. E aí, no final, é muito melhor a nível financeiro, atende às minhas necessidades, e depois que acaba, eu termino o contrato e volto a usar o meu ambiente normalmente. Né? Sem mudança de infraestrutura. Ou seja, eu economizo. Então, é um exemplo de sobredemanda. Eu posso ter BI dessa forma também. Eu posso ter alguma sazonalidade que, por algum motivo, eu vejo que tal época do ano é mais solicitado. Então, ao invés de eu ficar preocupado em montar uma infraestrutura que vai atender o ano novo, embora fique ociosa durante um bom tempo, eu posso verificar possíveis momentos de locar, por exemplo. E também tempo real, né, quando ele fala tempo real, é aquela que vai mudando de acordo, né, com o acontecimento em tempo real, como o caso das linhas aéreas. Eu comentei aqui já o valor das passagens aéreas. Então, se sair agora, né, do nada saiu um anúncio de que vai ter um show, sei lá, de uma banda aí famosíssima em São Paulo, aí você pode ter certeza que as passagens para lá na época vão aumentar. Então, confirmaram, sei lá, o Rock in Rio, para tal época do ano, tais dias do ano, pronto. Os aumentos da passagem já são, né, já mudam de acordo com esses anúncios. Pode perguntar, João. É BI, porque ele percebe o seguinte, ele percebe, João, que a quantidade de passageiros no voo de volta, nesse que é R$50, está baixa. E aí, para evitar de ter prejuízo, garantir pelo menos os custos, eles jogam esse valor de R$50. Tá, okay? Então, estrategicamente, para tentar compensar os gastos, só isso. Tá, mas é BI, com certeza. Julie, desenvolvimento... Então, você vai também implementar a solução de BI, você vai ver, poxa, será que a solução não já existe pronta? Se existe pronta, ela atende? Quanto custa? Quanto tempo eu terei para ela já estar disponível e já estar utilizando? A minha pergunta você faria para um software convencional. Você vai desenvolver o software ou vai comprar um software de caixa? Né? Então, mesma lógica. Continue, Júlio. Você tem que justificar, vou instalar BI porque o meu professor disse que é legal. Não pode. Você tem realmente que justificar. Pode trazer tal benefício, mas vai custar tanto, vai demorar tanto tempo até gerar lucro. Então, você realmente tem que ser claro nos custos envolvidos no projeto. Tá? É. Sim. Certo. Uhum. Exato, aham. Uhum. Fechar o valor lá exigido, exato. É dessa combinação. Pois é. Tudo isso vem de quê? De BI. Tudo isso por quê? Porque exatamente teve justificativa. Faz um teste. E eles começam pequeno. Vocês vão ver que quando a gente vai fazer um Data Warehouse, que é o primeiro passo para montar uma solução de BI, a gente não monta um Data Warehouse, a gente monta um Data Mart. Vocês vão entender que o Data Mart é o quê? É toda a infraestrutura necessária para responder uma pergunta. Que, por exemplo, será que existe a probabilidade de combinar, né, os pontos, né, de milhas com o valor complementar em dinheiro? É uma pergunta. Aí monta-se um Data Mart só para isso, e aí põe em produção. Aí começa a ver. Aí quando você começa a ter uma resposta como essa, você começa a criar novas perguntas. Ah, beleza, está dando certo, mas e como eu posso melhorar isso? Aí começa. Você vai fazendo, tudo é BI. É. Pode, claro. Uhum, sim, sim. O aplicativo deles de smartphone. Sim. Você pode dizer o seguinte, eu tenho que fazer o check-in, né? Uhum. Estou entendendo, show de bola. Pois é. Provavelmente isso, porque a quantidade de reclamações de carro chega atrasado para falar carga, quantidade de atrasos de voo mesmo, porque você paga um valor e isso passa para o final. É, exatamente. Não, e outra, e fora realmente que os voos nunca saem no horário. Sempre tem um atraso de 10, 15 minutos que nós já consideramos aceitado. Tipo assim, já considera padrão, mas em teoria não era para ser assim. Em teoria era para ser, por exemplo, uma aula aqui. A aula é 7h30? 7h30, bom. Entendeu? Então, não, é a mesma coisa. Hoje a gente chega, eu vou sair 7h20. A gente sabe que a gente tem que estar lá antes, 7h20, mas a gente sabe que o voo sai 7h40, entendeu? 8 horas, fica lá na sala de espera, depois fica mais tempo lá nas poltronas, mas por quê? Porque às vezes vem lá um doidinho de táxi, chega na última hora, né, e tal. Entendeu? Não é legal, mas isso tudo é por isso que eu estou dizendo. Eu acho essa área fenomenal, e eu acho um absurdo ainda não ter tanto profissional nessa área, entendeu? Porque realmente é visível os lucros, entendeu? Assim, os benefícios. Agora, claro, exige, por exemplo, para saber disso, eu tenho que ter um alto conhecimento do negócio. Realmente, como a gente tem batido aqui na tecla várias vezes, né? Então, e aí, com consequência do negócio, você conseguiria justificar. Você chega, não, acho que vai ser importante por causa disso, vai reduzir isso. Quando você chega com justificativa plausível, é muito difícil alguém, um gestor, dizer não. Se você chegar realmente com uma justificativa embasada, chegar a dizer, ó, pode dar certo, tem tudo para dar certo, vai funcionar assim e tal, ainda que ele não compre a ideia toda, mas ele compra pelo menos parte. Faz uma parte disso aqui primeiro e vamos ver o que é que dá. Só nisso aí é o suficiente para tu conseguir entrar e mostrar realmente o benefício. É isso que vocês têm que colocar quando vocês estiverem apresentando um projeto desse. Ainda que ele não compre a ideia toda, mas se ele comprar já uma parte da ideia, já é o suficiente para você mostrar. E quando ele começar a ver os benefícios, ele, rapaz, sabe que esse negócio funciona mesmo? Eu vou investir mais. Aí começa. Tá? Igor, termine os dois últimos. Segurança. São dados. Querendo ou não, BI envolve dados. Dados são estratégicos. É o bem maior da empresa, tem que ser protegido. E essa área aqui é uma área delicada, a gente vai ver, tem um módulo que a gente fala sobre isso, que é o de ETL, tá? E também os de relatórios, mas é porque muitas vezes a solução é fechada, você não tem como editar a solução. Então, são duas soluções que você vai ter que usar, mas como é que fica a questão dos dados? Eu tenho como integrar esses dados? Eu tenho como integrar a experiência do usuário ou não? É um fator realmente complicado, tá? Mas que exige a atenção do profissional quando estiver implementando a solução de BI. Ok? Alguma pergunta, alguma dúvida? Nenhuma? Muito bem, então, nós finalizamos o módulo 2, tá? A conclusão, só fazer o encerramento aqui, mas não acabamos ainda, vamos pelo menos começar o módulo 3, fazer pelo menos 2, 3 slides, só para dizer que começou, tá? Mas nós falamos, então, ao longo, né, desse mês de aula, praticamente, foram 4, 5 aulas, né, aproximadamente, só de o que é BI, como funciona, a importância, a história do BI. Então, hoje você já sai daqui sabendo que o BI realmente é uma tecnologia que você pode estar usando em qualquer que seja sua área. Ainda que você não vai ser diretamente um analista de negócio, analista de Business Intelligence, mas você pode sugerir na área que você trabalha, na empresa que você trabalha, a adoção de uma tecnologia dessa. Como eu estava comentando aqui, eu pretendo realmente chegar depois, quem sabe um dia, e ter um sistema de BI que eu tenha o perfil do meu aluno, que eu tenha o perfil do, por exemplo, se eu for, né, se eu tiver, por exemplo, o professor Marum, né, como coordenador, chegar, o professor Marum tem o perfil, né, dos professores, e aí daí, entender, por exemplo, onde é que o professor é mais produtivo, qual horário o professor é mais produtivo, qual cadeira o professor é mais produtivo, para daí tentar fazer um rearranjo, que aí os professores que lecionam sejam os melhores para aquelas determinadas disciplinas, e daí eu potencializo o aprendizado. São todas perguntas na área educacional, né, que no caso é a minha área, que poderiam ser respondidas com BI, e que não tem solução ainda para isso, que realmente é um mundo aberto. Para vocês também, independente da área que vocês trabalham, cartão de crédito, empresa de desenvolvimento de softwares, enfim, qualquer que seja a área que você trabalha, você tem como usar BI a seu benefício. Agora, tem que começar. Né? E aí, exatamente, né, nessa cadeira, a gente já está vendo, já a gente viu a parte, a gente acabou a parte de introdução, agora a gente vai fazer realmente os deep dive. A gente vai começar a ver como fazer um Data Warehouse, como fazer um OLAP, como fazer os KPIs, como usar a Data Mine. Então agora é exatamente o momento para começar a questão de planejamento de projeto dessas partes, desses componentes que implementam o BI. Ok? Alguma dúvida, alguma pergunta? Então, você não vai embora. Eu vou só trocar aqui, ó. Troquei, fecho. Pois não? Pode falar. Eu vou querer, sabe quando? Eu vou querer no sábado, que eu vou agendar para aquela aula de reposição. Tá, eu aviso com antecedência, aí você traz para a gente mostrar também. Que a ideia é vocês montarem também né, durante a aula. Ok? Módulo 3. Então, nós vamos começar então a projetar, a ver como projetar um Data Warehouse. É como você realmente monta um banco que funciona para consultas. Então, passando aqui para o próximo slide. Claro que não vai ver isso tudo hoje, tá? Impossível, a ideia é só a introdução. Mas essa é a ideia do módulo todo, um dos maiores módulos que tem. Realmente deve levar umas 6 aulas, mais ou menos, para esse módulo. Tá? Fora a aula de sábado de prática. Tá? Então, só mesmo de... Assim, claro, vai ter aula de prática, mas aqui no papel, no computador mesmo, né, vai ter outra aula lá, sabe? Mas fora essa aula de sábado, vão ser em torno de 6 a 8 aulas. É o módulo mais importante, porque dele a montagem do cubo é bem mais fácil. Se eu tiver o Data Warehouse planejado corretamente, os demais passos, que é o cubo, os KPIs, tudo sai facinho, facinho. Não tem nada do outro mundo, não. É coisa bem, bem simples, ok? Então... Para ter BI, eu tenho que ter informação. Para ter informação, eu tenho que ter dado. E aí a pergunta, então, é: quais as dificuldades que eu tenho para obter exatamente esses dados, as informações para tomada de decisão? Então, nós já discutimos aqui algumas vezes, exatamente sobre as dificuldades, passar aqui, né, que você tem realmente por questão de fragmentação, uso de vários sistemas, etc. Então, por favor, Emanuel, primeiro tópico. Os tomadores de decisão necessitam de informações concisas e confiáveis sobre as operações atuais, tendências e futuras. Tá, então, você tem que ter realmente essa visão. Você está claro já depois de 2 módulos batendo essa tecla, se não tiver, eu enxoto vocês daqui. Tá, então, isso aqui já é para estar claro. Continue, por favor. Também chamar de visão única do dado. Então, visão verídica, visão única, única versão da verdade. Você vai ver vários termos que significam a mesma coisa. Então, o quê? Você tem realmente uma visão completa de como aquele dado é dentro do negócio e com que ele interage. Isso é muito difícil quando você tem empresas que utilizam os sistemas, né, separados, ou até nem usam os sistemas. Você usa planilhas de Excel, né, o Word, aí tá todo mundo com sua planilha, cada um com sua forma diferente de pensar, e você não consegue unificar esses dados. Ok? Então, no melhor cenário possível, melhor, você teria versões parciais, mas não é o mais legal. O mais legal é se você tivesse uma visão completa, concisa de todos os dados e suas interações. E a pergunta: como resolver esse problema? Óbvio que é através da reunião das informações. Então, excelentíssimo senhor Douglas. Primeiro, eu preciso de um dado só no local só. Independente do que eu vou fazer com ele, quer seja um relatório, quer seja um BI, quer seja uma visualização, o que eu quiser fazer, ele tem que estar no local só. Não precisa ter que acessar 2, 3 locais distintos. Tem que estar tudo centrado num único local. Não necessariamente isso quer dizer uma centralização física, mas tem que ser de uma forma que eu só peça para um local, para um fornecedor, para um responsável único, para daí eu ter acesso a ele. Continue. A organização é importante, porque quando eu tenho organizado por assunto, que mais tarde vocês vão entender que seria por questões, por problemas, por situações do negócio, eu tenho como facilmente identificar quais são os componentes que eu tenho à minha disposição. Por exemplo, não faz sentido eu acessar dados financeiros se eu quero verificar o perfil perfil de compra do meu cliente. Financeiro que eu digo de contabilidade, né? Contas a pagar, contas a receber da empresa. Então, se eu crio uma distribuição de acordo, por exemplo, com os setores, com as perguntas que são feitas no negócio, eu tenho como facilmente separar os grupos, os conjuntos de dados de acordo exatamente com os assuntos de interesse da empresa. E aí, quando eu vou acessar, eu já vou direto para aquele, vamos dizer assim, para aquele silo, onde está tudo que responde perguntas, por exemplo, da área acadêmica. Então, é como se eu tivesse várias áreas dentro, né, desse conjunto. Então, assim, se você quer responder perguntas acadêmicas, são esses os dados. Se você quer responder perguntas financeiras, são esses os dados. Se você quer responder perguntas administrativas, são esses os dados. Entendeu? Então, eu teria realmente essas... Como em banco de dados, seria as views. Eu tenho as views que me dão visões de cada área do que eu quero. Então, eu posso montar uma view só com a parte acadêmica. Então, pronto, seria nessa linha. Continue. Claro, tem que ser no único formato padrão, único para todo mundo usar da mesma forma. Porque senão fica, eu estou usando uma ferramenta X, aqui eu posso isso, mas na Y já não posso. Então não pode ter isso, tem que ser realmente num formato só. E o ontem e o hoje nós já vimos, a questão do histórico, né? Então tem que ter um armazém de dados que vai permitir eu guardar esse histórico. Julie. Então, somente dessa forma, com essas 4 características atendidas. Então, de novo, para depois dizer que eu não mostrei, Ana, para a prova. Ó, tá vendo? Ó, você que está estudando para a prova. Ó, 4 características que o dado tem que ter. Ó. Tem que ter centrado em único ponto, tem que ser organizado por interesse, tem que ser estruturado em único formato e que represente o ontem e hoje. Né? Para depois dizer, você não tem muito tempo. Está aqui, ó. Mesma coisa, está no slide, está gravado. Né? Então, pelo amor de Deus. Prova água, né, que nem foi a prova de vocês. Então, o que é um Data Warehouse? Definição para nós enveredarmos para os finalmente da aula de hoje. Então, meu amigo, você tem um papel muito importante. Você vai ler a definição de Data Warehouse, por favor. Então, eu vou ter 2 bancos, não necessariamente em 2 SGBDs distintos. Eu posso ter fisicamente até no mesmo servidor, mas são 2 bancos distintos. Então, eu vou ter lá um Create Database para criar um banco operacional e o outro Create Database para criar um banco armazém de dados, um DW ou Data Warehouse. Você processou, mas como assim? Um Data Warehouse é um banco igual ao operacional? A nível físico e de implementação é. O que vai mudar o projeto dele que a gente vai ver na próxima aula, que é um projeto diferente. A gente, na verdade, desnormaliza os dados. A gente vai conversar sobre isso depois. Mas é um banco. Igual como o bancozinho que vocês criaram lá na cadeia de banco de dados. Né? Lá com Create Database, aquela história toda. Tá? Um banco com tabelas, tudo chave primária, tudo igual. A diferença vai ser a forma que você vai criar esses componentes, o projeto. A gente vai discutir isso na próxima aula. Tá? Mas é um banco. E é mantido separado, porque tem algumas finalidades. A gente já vai mostrar aqui, mas basicamente... Como é um banco que é muita consulta, se eu tivesse isso no mesmo banco do operacional, essas consultas consultas, por exemplo, o João está fazendo BD2, então está vendo lá a questão de processamento de consulta, né? Controle de concorrência e tal. Então, deve estar lembrando que quando você tem consulta, as consultas podem bloquear as operações de update, inserção, etc. Aí já imaginou, eu já tenho os acessos volumosos num sistema transacional. Ainda por cima, eu tenho as consultas manipulando milhões, bilhões de dados do operacional, não ia dar certo. Tá? Ia ficar realmente um negócio muito lento. Então, por isso que tem que ser um banco separado, no mínimo. Claro que o projeto ideal, né, como alguns já devem trabalhar, ou já viram, ou já imaginam, é o ter uma infraestrutura realmente separada, um servidor próprio, com a solução, né, com o armazém de dados lá, e aí está disponível para soluções de OLAP. Isso é realmente algo fisicamente separado, né, do servidor operacional. Oi? É, só para o Data Warehouse, tá? É, mas claro, como eu disse, até você chegar a ter um servidor separado, você tem vários níveis que você pode estar melhorando. Se você não tem condição de ter um servidor separado, mas pelo menos HDs separados, né? Você tem um HD para o banco operacional e outro HD para o banco, né, para o Data Warehouse, para o armazém de dados. Ou ainda, utilização de tecnologias RAID, né? RAID 5, por exemplo, tá? Atenderia as necessidades, então... Oi? É, exatamente, é... Você até pode instalar instâncias, né? Vocês devem, não sei se vocês chegaram a ver, que esse é um conceito mais de software. Mas SQL Server, Oracle eu não lembro, mas SQL Server mais SQL trabalha com o conceito de instância. O que é conceito de instância? Eu posso instalar numa mesma máquina física duas, três instalações do SQL Server, por exemplo. E aí eu vejo como se fossem servidores distintos. E aí para cada um deles eu posso estabelecer quantos processadores, quantos núcleos vão estar disponíveis. E aí eu posso exatamente então ter uma instância para o operacional e uma instância para o Data Warehouse, tudo na mesma máquina física. E aí está controlando essa questão de processamento. Tá? Também é importante, né? Eu posso estar... Ou seja, eu tenho várias formas de melhorar o processamento. O que não pode, realmente é inadmissível, é você não ter um banco separado para seu armazém de dados. Tá? Não é inadmissível, realmente é um erro, né, primário. É um erro realmente grotesco, é um erro que vocês, sobre minha tutela, não farão. Porque se fizerem, vão pagar caro, caríssimo, muito caro. Tá? Por favor, Julie. É histórico, eu tenho todo o meu passado até o momento atual. Por sinal, a questão do momento atual, a gente vai discutir nesse módulo, que o momento atual, o conceito de tempo real, não é um conceito como a gente pensa a cada segundo. Para cada tipo de negócio, o tempo real, Igor, tem um determinado tempo. Por exemplo, tempo real para o direito, para um escritório de advocacia, não é segundo a segundo. É dia a dia, porque os processos, a mudança, o progresso de um determinado pedido, de um determinado trâmite dentro, né, do judiciário, não é uma coisa que acontece, né, segundo a segundo, minuto a minuto. É uma coisa que leva dias ou semanas. Então, o tempo real para um sistema de advocacia é, por exemplo, uma vez por dia. Então, uma vez por dia, eu pegaria os dados do operacional e jogaria no meu armazém. Já para um sistema de passagem aérea, não. Sem passagem aérea, o tempo real realmente pode ser minuto a minuto. Aconteceu um negócio, um minuto depois eu já tenho que estar refletindo isso, né, no meu armazém, para que eu possa fazer uma análise mais precisa. Ou então bolsa de valores, né? Bolsa de valores também é um sistema que realmente o tempo real é praticamente a cada minuto ou a cada segundo, né? Aconteceu um negócio, já atualizou, então já vou vender ação, vou comprar e tal, seguro, sabe, o negócio todo. Não, o banco operacional, ele fica num canto. Os dados dele, do operacional, João, são copiados para o armazém de dados. Aí nesse armazém, ou seja, eu tenho como se fosse uma réplica, uma cópia. Só que não é somente uma cópia da forma que está lá. Existe uma estruturação diferente que a gente vai estar vendo nas próximas aulas. Por sinal, eu vou começar a comentar algumas técnicas aqui importantíssimas que não tem livro algum. Tá? Que na verdade são técnicas por experiência do trabalho que a gente já teve. E muitas delas vão precisar de fundamento de banco de dados. Tá? Então... se porventura falar alguma coisa aqui de BD e você não compreender algum conceito, alguma terminologia, você levanta que eu explico, relembro em alguns minutos. Mas, por exemplo, o que é que eu ia falar de BD? Né, que eu me lembrei aqui. Espera aí, me lembrei agora, escapou. Ele falou do banco operacional, falou... Não, Deus, fugiu. Eu ia falar e fugiu. Deixa eu lembrar aqui. É a PVC. PVC chegando na dose. Mas deixa eu ver aqui se tem... Deixa eu ver se eu me lembro aqui. Vale, o que é que eu ia falar? Tá falando do suporte, console... Ah, sim, lembrei. Um banco operacional... É teu costume de guardar os dados históricos, mas não é uma boa prática. O que eu estou querendo dizer com isso? Bancos de dados bem projetados, eles trabalham com um conceito chamado de archive, né, que seria arquivamento. Não sei se o professor de vocês falou já sobre isso, mas funciona da seguinte forma. Eu pego as tabelas, João, que, por exemplo, eu imagino uma loja de calçados. Então, eu fiz lá, fui vendendo, beleza, passou 6 meses. Então, eu posso pegar os dados dessas vezes que aconteceram 6 meses atrás e arquivar. Colocar num outro banco que é igual ao operacional, só que eu só utilizo para arquivamento. Para que isso? Para evitar de que as consultas que tu peça peguem dados de não sei quantos mil anos atrás, que é o que acontece em algum sistema. Né? Às vezes tem sistema que você está trabalhando, aí você consulta, por exemplo, eu quero todos os dados lá de 2006. Aí está lá disponível. Você, poxa, mas como? Não era para estar. Esses dados eram para ter sido arquivados. Porque independente do cara pedir um dado de 2006 ou o cara pedir um dado de 2014, ele vai ler aquele dado. Então deixa a consulta o quê? Mais lenta. Então vocês devem ter visto esse banco de dados 2. Né? Pois é. Aí toda vez que ia carregar, ainda que fosse o tópico mais recente, ele lia todo mundo para daí ele trazer o mais recente. Pronto, exatamente. Pronto. Exatamente. O arquivamento é exatamente esse recurso que eu tenho de pegar os dados do operacional, né, que não estão mais sendo mais importantes, e arquivar, jogar num banco réplica, mas que não é acessado pela aplicação. Isso é muito comum, a gente vê em BD2, você basta criar um segundo banco idêntico ao primeiro e cria um processo de ETL que pega os dados que tem mais de 60 dias, por exemplo, e joga lá dentro. O que acontece? Eu posso, se eu for usar BI, eu posso usar o arquivamento, na verdade, para ser meu Data Warehouse. Ou seja, ao invés de eu arquivar somente o banco como se fosse uma réplica, eu crio um Data Warehouse e pego os dados operacional e arquivo no Data Warehouse. Porque o Data Warehouse é histórico, então ele vai ter tudo. E o melhor, o Data Warehouse vai ter tudo já otimizado para consulta. Então eu vou ter ainda um acesso mais rápido que eu teria se eu tivesse no operacional. Tá, então, é uma estratégia, como eu disse, vai ter várias coisas a partir de agora, que a gente vai focar em banco, né? Então, se você tiver balançado em banco de dados aí, me avise, né? Para que a gente possa estar trabalhando, né, de alguma forma. Mas é importante, eu vou falar, várias dicas que não tem livro, que não tem em material algum, é realmente só de experiência. E uma delas é essa, né, que você pode realmente trabalhar com o Data Warehouse como arquivamento. Né, realmente como se fosse um arquivo do teu banco de dados. Não é interessante, no mínimo, a gente recomenda que você pegue os dados de 4 meses ou mais, né, de prazo, de validade e arquivo. Claro que isso depende do negócio, mas em geral, sistemas, né, comuns, tipo mercantil, loja de departamentos, essas coisas, 4 meses para trás não vai fazer diferença alguma para o dia a dia, para o operacional. Então é interessante que você pegue esses dados e arquive, para que eles não atrapalhem, né, ao funcionamento do banco operacional. Tá, ok? Então, uma dica importante é que a gente acabou de dar para vocês. Tá bom? Então, o Data Warehouse ele pode ser usado como arquivamento, tá? Como banco de arquivo, para você guardar realmente tudo que é mais antigo do seu sistema. Tá ok? E para encerrar... Né, nós vamos só falar esses slides aqui, comentar sobre esse slide. Por favor, seu Douglas. Adequado. Então, claro que o Data Warehouse está sempre alinhado com o negócio. Sempre vai estar respondendo perguntas que vão permitir eu atingir as metas, para daí eu alcançar os objetivos, para daí eu tornar a visão a realidade. Tá? Então, é muito importante isso. Continue, por favor, Douglas. Tecnologia para melhorar os negócios da empresa, analisando a grande quantidade de dados coletados. Data Warehouse também faz isso. Tá? Então, é uma tecnologia que permite exatamente eu analisar grandes volumes para gerar informação para meus usuários. Termine. operacionais, que é os OLTPs, que a gente vai estar discutindo aqui, tá? Então, com isso a gente encerra essa aula de hoje, tá? Vou só... Alguma dúvida? Nenhuma, né? Então, só despedir do pessoal online e a gente já faz encerramento aqui, tá bom? Então, você que nos prestigia, né, com a sua audiência, gostou do tempo? Prestigia, né? Então, você que nos prestigia com a sua audiência, começamos o módulo 3, né? Então, agora nós vamos cair realmente na parte de banco de dados. A gente espera que você esteja curtindo aí, esteja gostando dessas aulas e qualquer dúvida, estamos à disposição. Estude, não deixe para a última hora e, na verdade, até não é nem questão de prova, de avaliação, mas principalmente, né, você que está nos assistindo no Brasil todo, é uma área fantástica, é uma área que tem como crescer, como realmente você se tornar um profissional que vai atender a necessidade da empresa. Então, para você que está do outro lado, né, que nos prestigia, um abraço e até a próxima.